Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um passeio. Meu nome é André Carvalho, vou conduzir vocês aqui esse passeio aqui às margens do rio Igaraçu, tá? Aqui a gente toma agora no rio Igaraçu. Os vídeos que eu fiz anteriores já mostrei para vocês o rio Parnaíba, tá? Mas estamos aqui mostrando aqui o volume da água, como está crescendo, né, esses dias para cá. E a gente já está anotando alguns pontos, né, que anteriormente não tinha e já está crescendo. Estamos aqui na beira rio, que é da cidade de Parnaíba, mostrando aqui para vocês aqui um pouco mais de como é que está o volume de água do rio, né? Está crescendo bastante, né? Então assim, esse rio é o rio Parnaíba. Então esse nível dessa água ao crescer, ele tem um reflexo muito aqui nessas mediações aqui na cidade de Parnaíba, porque aí o rio Igarassu, que é onde um dos braços do rio Parnaíba, tem aumentado. Então se vocês observarem, ó, ele já está quase chegando ao peitoril, tá? Da parte aqui, tá? Então estamos aqui na ABB, Centro Cultural ali na frente. Então mostrando aqui para vocês um pouco mais, né, dessa região aqui, tá? Então sinta-se convidado, né, que você que está chegando agora, é o primeiro vídeo que você está assistindo da PHB Drones. Lhe convido a se inscrever no canal, não paga nada, dá aquela força. Se você estiver gostando do conteúdo, ao se inscrever, clique no sininho de notificação, porque faz com que o YouTube vai mandar, quando o vídeo estiver sendo postado no canal, ele vai mandar para você, para que você possa visualizar novamente. A gente faz vídeos diariamente, de segunda a domingo, tá? Principalmente nos finais do dia, onde vai ser postado. Então a gente está fazendo bem aqui essa curva ela vai em direção ao Porto das Barcas. Desse outro lado é a Vazantinha, que eu já fiz vídeos, né? Tem vídeos aí no canal já mostrando um pouco da problemática dessa localidade com o crescimento do rio, né, do volume das águas. Aí você está passando bem ali na ponta ali o Ibama, mostrando aqui para vocês aqui como é que tá, né? Ó, ali é Ponte Simplício Dias, Porto das Barcas, ali o centro da cidade de Parnaíba, tá? Mostrando para vocês aqui como é que estamos, tá? E isso pode aumentar ainda mais o nível, tá, pessoal? Vai depender de como é que vai estar as chuvas, né? Então, a gente tem chuvas até lá para março, a gente tem chuvas, tá? As chuvas aqui na nossa região começa dezembro, janeiro, fevereiro e março, né? Então, no ano passado não foi tão forte assim, mas esse ano já tá com cara que ser bem intensa, tá? Então vamos aguardar um pouco mais. Aqui, ó, não é um local, ainda tá bem, né? Mas em 2019 esse rio já chegou às pontas, tá? Então ela ficou bem forte. Se eu não me engano, em 2009 esse rio ele passou para pista. E teve muitos alagamentos, muita gente desabrigada na cidade. Então, não é o que eu gostaria de ver, tá? A gente tem que tomar muito cuidado, mas é a mãe da natureza, né, que faz esse tipo de coisa. Então, mostrando para vocês aqui um pouco mais aqui ali a coroa, né, que a gente passou. Então, mostrando para vocês aqui um pouco das mediações aqui da Beira Rio, tá? Então, novamente, se inscreva no canal se estiver gostando, deixa seu like. Compartilhe os seus vídeos nos grupos de WhatsApp e Facebook, tá? E deixe seu like e deixe seu comentário, tá? Ajuda bastante. A gente vai ficando por aqui. Um forte abraço.